aí, pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui, a mais uma gameplay. Pessoal, estou aqui de novo. Certo, meu cachorreiro. Olha isso, velho. Provocando demônio ali. Que bagulho horrível, mano. Olha isso. Ele tá batendo esses gringos, velho. Não é possível, mano. Então vamos aí caindo de paraquedas aqui no modo Battle Royale. Battle Royale. É, Battle, sei lá o que. Eles falam de um jeito, eles falam de outro. Estamos caindo aqui de paraquedinha aqui. Pelo que eu tô vendo aqui, a gente tá caindo em Presidente do Vale. Caindo em Pleasant mesmo. Pleasant Vale. Vou tentar cair naqueles prédios ali. Oh, acho que seria maneiro, hein? Aqueles prédios ali dá bastante loot. Tem um camarada meu que joga comigo, ele gosta de cair só nesses prédios aí, ó. O nome dele acho que é Gabriel. Isso, Gabriel. Salve aí, Gabriel. Aí, vamos caindo aqui. Aí. Ah, uma enroscadinha. Vamos ver o que tem aqui. Um 3-8. Ah, 3-8 é melhor no soco, velho. Ô, puta. Tá arma ruim do caramba, velho. Olha, tem de porta. Será que foi a que eu fechei? Vou descer na escada aqui. Não vê nada. Preciso de uma arma, mano. Rápido. Ai, que medo, mano. Tô escutando barulho de porta lá embaixo, mano. Vou pegar esse medkit aqui rapidão. Outro aqui, a camisetinha. Uma peta. Ó. Uma pistolinha aqui. Vamos de pistolinha por enquanto. Quero achar uma R15 ou uma AK aqui. Nossa, jogar esse modo aqui, pessoal, você pode ganhar uma, ganhar duas, ganhar seis, sei lá quantas vezes, mas o friozinho na barriga, mano. Por isso que eu curto demais jogar esse modo aqui, mano. Olha, tô escutando um passo lá embaixo, mano. Vou descer aqui, vamos ver se não acho uma R15. Olha, eu tô escutando. Uma R15, uma AK. Vai deixar aberto, né? Fechado aquela porta. Olha uma AK aqui, mano. Mano, tô escutando passo, mano. Tô escutando passo. Nossa, mano. Pega, mano. Ai, caralho. Pega, mano. Não tá pegando, mano. Aí, é o cara ali, mano. Vai. Corre, sua bichinha. Volta aqui. Pega essa AK aqui, mano. Vou ficar escondido aqui, ó. Fica no Red Grid. Red Grid não, né? Ah, não pegou porque eu tava com... Eu não sei falar o nome dessa merda. Pega, agora vai. Vem, mano. Acho que ele não vai vir, não. Vou lá procurar ele. Nossa, mano. Caramba. Se eu tiver cortado até aqui, mano. Acho que eu vou cortar. Porque eu procurei o cara lá no prédio lá e não achei, mano. Andei todos andar. E isso, não achei nada até aqui. Só achei essas... Lutei, achei. Opa! Viro. Vamos atrás. Aqui é treta, vamos pra cima. Aqui é treta. Ó, mais tiro. Agora olha que tudo que eu vou. Fiz minha barriga, eu vou pegar. Eu vou pegar esses caras, mano. Eu vou pegar, mano. Cadê ele? Cadê, mano? Não tô vendo, tá aqui embaixo. Cadê, mano? Olha essa. Olha lá. Tá vindo a fumaça, mano. Eu acho que eu vou subir aqui. Olha, mano, tá vindo a fumaça. Vou ter que sair daqui. Eu acho que eu não tô seguro, mano. Bom, pessoal, eu espero que vocês estejam gostando aí. Eu tô tentando fazer uma gameplay narrada. Não tenho esse costume. Tô aprendendo, tô acostumando. Vou ver se tá aqui embaixo. É complicado, você fala. Ali, dois, ó. Deixa ele parar. Fica paradinho. Para. Toma. Morre. O cara tá achando que o tiro tá vindo do outro lado. Bom, vou esperar ele parar. Põe a cara aí, vai.
mim aí. Os caras tá de casalzinho, mano. Vou pegar um. Mano, vou pegar esse. Vou pegar esses dois agora. Vou descer aqui. Deixa esse. O cara vem de casalzinho aqui. Não sei se eu desço pela esquerda ou pela direita. Caraca, mano. Tomando. Um monte de roteiro. Será que eu vou sofrer dano aqui? Vou descer por aqui. Acho que não. Aqui mesmo. Tomara que eles não mirem em mim agora, mano. Tô meio atrás da árvore aqui, meio lá com a boss. Ah, caraca, mano. Vambora lá, vai. Mano, vou rushar nesses caras, mano. Vou rushar, mano. Minha rede não dá nada. Aqui é treta. Vai, será que é minha? Ó, os caras tá atirando nisso. Ô, que vacilão, nem olha as costas. Vou pegar eles aqui, será que eu puxar 12, mano? Cadê? Ah, eles correndo ali, ó. Ah, vai, corre, corre, corre. Aê, correu, vai, vai, vai. Pula. Batei seu machinho, né? Corre. Cadê? Acho que ele foi pra dar. Vamos tentar dar a volta aqui. Vamos franquear ele, pegar ele pela lateral. Vai pegar eu aqui, mano. Ah, mano. Eu vou correr pelo lado ali, mano. Vou tentar ir pelo lado ali. Acho que pelo lado ali eu consigo. A fumaça tá fechando, mano. Caraca, mano. E agora? Eu não quero morrer. Então, vamos ver se vai conseguir dar uma visão dele por aqui, ó, pela esquerda. Pegar as coisas do seu. Foi da árvore, não sei, eu acho. Vou pegar as coisas da sua mulher aqui, beleza? Dá licença aí, mano. Ó. Quase nada, não tem condição. Vou pela esquerda aqui, ó. Ele tá com medo. Bateu a mulherzinha dele, ele tá com medo. O cara nem dá um tiro em mim, velho. O cara tá com uma medoa. Tentar ir por aqui. A massa vai pegar nós aqui. Né? O cara dá um tiro. Vai tá com medo. Ah, então vamos correr. Caraca, mano. Não achei o cara ali. Talvez eu corte o pedaço aí. Eu fiquei andando na fumaça um tempão ali procurando o cara. Eu não achei. Vamos subir essa montanha aqui. Vamos ver qual é que é aqui. Você é louco, João. Não acho o cara, mano. Não achei mesmo o machinho da manhãzinha que eu matei lá. Machadinho aqui. Não é fácil. Nossa, mas tá no circo, fechou tudo, mano. Tira, vamos puxar lá. Agora disso, agora de tiro, vamos pra cima. Será que tem dois? Será que tem três? Eu morri. Ó, aí eu vou pegar. Aí eu vou pegar. Vou pegar a costinha ainda, eu acho. Ó, tá tirando alguém lá embaixo. Quer ver? Olha ali, ó. Ó, chador. Toma. Ah, puta, mano. Achei que nem. Olha, ô louco. O cara lá embaixo acertou eu, mano. Não tem nada a ver com isso, não, mano. Quem tirou você foi o outro aqui, velho.
cara lá embaixo, mano. Deu um... Acertou na minha cabeça, mano. Não tinha nada de acertar. Vou se curar aqui rapidão. Vou ver o que, que aquele cara ali tem. Tomara que o cara lá de baixo não acerte nós, né, mano? E vamos agachar aqui, né? Tretando lá. Pega, mano. Tretando. Caraca, mano. Onde que tá esses caras? Tá medo, velho. Tem alguém nas costas aqui, mano. Caraca, mano. Ó. Envolvendo essa treta aí, mano. Isso que eu gosto desse jogo, mano. Olha o som dos tiros, cara. Que louco. Mano, muito foda, mano, esse jogo, cara. Opa! É a cabecinha que você vê. Olha lá. Ah, vai tirar de mim. Tá de casalzinho também, será? Medo é subir alguém aqui pelas costas, mas acho que não tem ninguém aqui embaixo não. Ó, tá de casalzinho, eu acho. Tá de casalzinho. Caraca, mano. Ó, é casal mesmo. Deixa eu pego vocês. Aqui um... Eles estão querendo, eles estão mirando em mim. Caraca, eu faço, mano. Dá a volta aqui, ó. Já sei, nós sobe essa montanha aqui. Aí lá de cima nós consegue pegar eles lá, mano. Né, vamos dar a voltinha aqui, ó. Aí nós pega eles lá de cima, lá, ó. Isso, velho. Será que eu vou morrer? Será que eu vou pegar? Tipo, jogar... Eu tô zoando aí com o casal. Mano, eu já joguei também com a tipo. Sozinho assim, que eu acho que a dificuldade fica maior da hora com essa estrada. Ah, meu Deus, cara. Tira aqui. Parece que é aqui em cima, hein. Olha lá. Eu vi um negócio preto ali. Olha lá. Tá ali o cara. Será que ele me deu? Vai, ele me deu. Vem, vem, põe a cara. Vamos ver se tem mais um aqui, mano. Será que nós dois lá, velho? Não tem, não. Eita, mano. O coração meu tá mil aqui, velho. Medkit. Cheio das coisas. Vamos se equipar aqui. Vamos se equipar aqui. Pega esse cara. Olha o vidro, cara. O capacete dele, porque esse capacete branco aqui, mano. O cara tem o capacete do exército, olha que louco. Não é o capacete do exército, né? A skin do capacete. É, só se do exército. Vamos ver se vai ver os caras ali. Os caras sumiu, mano. Cadê eles? Que infeliz. Ah, vamos descer aqui, mano. Erraram tudo, mano. Nossa, eu sofri dano pra fumaça. Ainda tô suave. Cadê esses viados, mano? Os caras ficam de casalzinho lá, mano. É foda, não dá pra enfrentar. Eu na fumaça, sofrendo dano. Bem exposto. Deixa eu me curar aqui que vai ver. Tô achando que vai. Não corro de casalzinho, não. Cadê você? Vem cá.
Vamos descer pra baixo. Mano, olha lá perto do rio, mano, lá embaixo. Vamos descendo, mano. Já vamos já se garantir uma posição boa pra nós já. Porque se correr levando dano de fumaça é foda. Se correr levando dano da fumaça é. Tá frio, mano. Tô tremendo aqui de frio. Toda vez que eu falo palavrão, minha mulher dá um tapa na minha orelha. Vocês não estão ligados. Olha lá, mano, lá pra baixo. Esse aqui. Vocês não estão ouvindo aqui, os dois lá, mano. Vocês estão achando que eu vou deixar barato. Eu moro. Olha lá pra baixo. Vou pegar a costinha agora. Tá armado? Atropelei os armadinhos. Peladinha, mano, cara, velho. Nessa altura do campeonato. Ai, sniper ali, mano. O cara tá de sniper. Esse é tiro de sniper. Tira no esquerdo. O cara ferrou minha vida com essa sniper, velho. Olha o dano que deu aqui, velho. Tá tudo no hard drop. Olha ele lá mirando. Filha da mãe, velho. Tá só mirando aqui. Ficarzinho aqui. Aí eu vou pra cima dele. Não vou não. Tentar pegar ele daqui mesmo. Porque se eu for, os caras da esquerda ali também vai me ver, mano. O casalzinho tá ali, eu acho. Caraca, mano. Olha lá. Tá fácil pra pegar aí essa. Se eu recuperar um pouquinho, eu ataco ele. Tá tenso, velho. Ele acertou de novo, mano. Se ele me acerta o segundo tiro, eu tinha ido, velho. Nossa, mano, esse sniper tá. Se ele não tivesse de sniper. Tinha levado ele. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou esperar os caras ali descer, porque vai ser aqui o circo. Os caras lá vai ter que descer. Ai. Aí a hora que eles descer. Olha, mano, tô escorregando aqui, velho. Vontade de dar um tiro. Acho que agora, bora. Estão trocando tiro. Acho que agora eu vou. Trocar tiro, eu vou. Não vem não. Caraca, ele morre. Morre. Morreu. Era o casalzinho, mano. Morreu. Só o bico do corvo, mano. Aquele sniper que ferrou eu, velho. Nossa, mano, e agora, mano? Agora é a hora, mano. Olha, mano, olha o cara ali. Uma fumaça. Tipo, tô no meu sangue, mano. Não vai dar pra enfrentar ele assim. Puta, mano. Só que agora também eu podia pegar ele subindo, mano. Mano, eu tinha que me recuperar pra me ganhar esse aqui, velho. Não vai dar, mano. Na hora que ele subir, eu pego ele. Olha lá. Fumaça pegando ele. Acho que eu vou pra trás. Eu faço, tá? Essa árvore, vou ir mais pra trás. Ah, morri, mano. Puta, velho. Valeu, mano. Bom, pessoal. Espero aí que vocês tenham gostado aí. Morri no final, mas. Tá bom, falou aí. Se inscreve no canal aí, quem não é inscrito. Um abraço aí, obrigado por ter assistido aí.